Ai, hoje parece que vai chover, hein? Pera, eu vi alguma coisa aqui atrás. Ah, oi galera, tudo bem? Que mais um vídeo. O Right Again disse que ia gravar um vídeo, por isso disse para apresentar. Eu sou um amigo do Right Again, outro amigo que eu já vi os vídeos dele. Então, espero que gostem do vídeo. Se gostarem do vídeo, deixa like. Deixa like e se inscreve aqui no canal se ainda não for inscrito. Marca o sininho também para não perder mais nenhum vídeo. Não pode perder mais nenhum. Por isso, tchau! Então, como meu amiguinho disse, nós vamos fazer um fogão. Ou não disse, não disse. Nós vamos fazer aqui um fogão. Isso mesmo, que funciona aqui no Survival Craft. Olha só pra ele. Fish, não? Querem aprender a fazer? A ligar e a desligar? Então, bora pro vídeo. Então, galera, vamos já começar. Eu sei que quando nós estávamos fazendo um vídeo, aquele de fazer um vídeo, quando nós estávamos a fazer um videogame que funciona de verdade, eu disse que ia mostrar o martelinho no final do vídeo, mas não mostrei porque os tablets e telemóveis só podem aqui só podem gravar 15 minutos de vídeo. Então vou explicar, como esse vídeo já é muito pequeno, vou explicar. O martelinho só se usa, é só carregando aí no item que você quer transformando. E temos a base. Aqui podemos mudar o sentido, como vem, ou não. Eu vou por aqui uma coisa que simula, como vocês vão ver aqui. Vou para uma coisinha amarela aqui. Eu já vou pegar white para depois mudar. Não é esse bucket, é striper. Então vocês carregam e vêm aqui, vocês podem mudar o sentido. É como se fosse um relógio, ó. Din, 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 din. Vocês mudam o sentido. Nesse aqui, onde eu estou carregando, tá aqui, muda o sentido. Pera, não deve ter construído aqui, hein? Pera, só um bocadinho aqui. Vou pegar o yellow. Pera, cliquei aqui errado. Então, pegam aqui, como veem, aqui, isso vai mudando de um lado para o outro, É como se estivesse copiando dali, só que pondo ao contrário. Assim e assim, assim e assim. Isso é para ficar maior a estrutura. E aqui menor. Só passa até 7, que é a minha estrutura, e só pode até 16. Então, agora eu vou mostrar uma coisa logo direta. Esse assunto é importante. No último vídeo que eu fiz, nós tínhamos que fazer uma coisa no final do vídeo. Então, eu vou mostrar com esses Stone Bricks. Então, aqui tem o rinoceronte aqui atrapalhando. Então, vou pôr aqui um murinho assim. Esperem. E já está feito. É só quebrar em bloco. Esse aí. Mas também, quando se afasta, vai mostrando algumas coisinhas, acho eu. Não sei. Não mostra. Mas cada vez viram que foi ficando muito mais pequeno. E se vocês mudam para frente e para trás, para frente e para trás, para frente e para trás. E agora, numa coisa menor que eu vou fazer, é esse bloquinho. Vocês podem mudar para o lado aqui, baixo lado. E vão mudando o sentido da orientação, que estão aqui mostrando.
E aqui, vocês já sabem, né? Vai rodando, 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 rodando. E fica assim, hein? Então, esses são os sentidos do martelinho. Vocês com a televisão que tinham que fazer uma coisa, né? Que eu vos disse mesmo nesse vídeo. O que tinham que fazer é simples. É muito simples. Em todos os modos, sim. Aqui eu vou mostrar mais com já fazendo, mas eu não vou construir. Eu só vou vos mostrar e depois vou-vos dizer em que porem. Eu só vou aqui buscar em Tools. Aqui White e Black. White e Black para simbolizar a bola. Então vamos pondo aqui o branco. O que vocês tinham que fazer aqui é uma coisa super simples. Nem é difícil. Carregam na televisão e estão a ver na setinha para frente. Vocês põem tudo lá para trás. Até chegar lá atrás. E depois carregam em Bullet. E depois vocês põem através da bolinha. Carregam com o martelinho e tudo para trás. Não pode esquecer disso. Eu já estou a relembrar coisas do último vídeo. Então, depois no último vídeo, eu fui para aqui, né? E martelinho, pim, e fui para trás. Tem que ir para trás aqui, nas duas direções. Como para controlar isso? O boneco vai estar da esquerda ou da direita. Ou pode estar aquela coisa, a coisinha para apoiar. Para apoiar a televisão pode estar na esquerda ou na direita. É como vocês preferirem. Mas põe tudo para trás. Então, e depois vamos pôr vamos pôr aqui a bolinha. Vamos bater com o martelinho, cá para trás. E aqui vai ficar tudo lá atrás, assim. Porque senão não vai estar lá na parede, não vai estar para frente e aquilo não vai dar muito. É por isso que o meu não tem espacinho para deixar, só tá logo a pedra da televisão. Só vai vir aqui um barulho de portas é que estão a abrir e a fechar a porta. Então, aqui o que vamos fazer para concluir o portão é muito simples. É assim, é só vamos pegar o martelinho, um item. É assim, eu vou procurar aqui um bloco, tem que ser bloco. Eu vou mostrar no final do vídeo o bloco. Então, eu peguei esse bloco e uma tocha aqui. Vou só pegar a tochinha para vocês fazerem mais, para conseguirem perceber o que eu estou fazendo. E já vos digo porque é que vai precisar da tocha. Então, vocês fazem só um sitinho plano e carregam com o martelinho e clicam em build. Depois de fazerem isso, de carregarem build, vocês vão pondo aqui as tochas. Vocês vão pondo como quiserem. Eu vou pondo assim. Assim. Aqui e aqui. Esperem. Eu só vou fazer isso e já volto, hein? Ok, já que acabei de fazer o fogão, e depois de fazerem o fogão, espero que eu só vou pôr de dia aqui, ok. Depois de fazerem o fogão, é só pondo as tochas como eu pus da vossa maneira. Então, vamos aqui com o martelinho, carregamos e fica amarelo. E clica em build. Que depois aquele sem nada vai se transformar nesse e aquele com
com o fogo, com as tochas, quer dizer, vai transformar-se nesse aí. Então, depois de fazerem isso, vem aqui a crafting table, muito fácil, e depois põe aqui, onde eu estou pondo o martelinho, como é que se chama, hein? Já esqueci. Aquela base, mas sem a tocha, e aqui a base com tocha. Então, isso vai dar assim, e depois vocês vêm aqui, hein? Vocês vão e vai dar-nos isto. Que quando colocarem no chão é só carregar e começa com a tocha. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E agora já acabamos o tutorial. Agora vamos mostrar os blocos que precisam. Vocês vão precisar de martelinho que vai estar em Tools. E aqui na segunda página vai estar o martelinho. Vocês também vão precisar de um bloco da sua preferência que pode estar em Construction ou pode estar em Painted. Pode escolher aqui a cor marrom ou as outras cores. Salmão, aqui Paligreen, que eu não sei o que é. Eu escolhi na base, acho que foi essa, hein? Foi alguma coisa que deu nisso. Eu só tirei o white clay. Vim aqui é tools e tirei esse striper. Esse bucket striper. O segundo bloco, já disse. É só um bloquinho. E depois, o terceiro item é tocha. Só 3, hein? O terceiro item é a tocha, que vai estar no itens. Vai estar aqui nos itens na primeira página. Então, espero que tenham gostado desse vídeo, pessoal. Se gostaram, deixe like. Já se inscreve no canal. E marque o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Por isso, tchau!